Pessoal, nós estamos aqui agora com o Doriel e mais a Priscila. E o Doriel encontrou a carteira dela com até uma certa quantia em dinheiro, em torno de mais de R$600, e divulgou o vídeo nas redes sociais. E hoje, na manhã desse sábado, ele conseguiu localizar ela, né, que trabalha aqui num posto de combustível aqui em Palmas, né? E nós estivemos aqui acompanhando aqui o Doriel cumprindo essa ação de honestidade, uma ação que raramente se vê no dia a dia, mas é um exemplo para nós. Doriel, qual a sua experiência hoje em estar devolvendo os documentos e o dinheiro à senhora Priscila? Cara, é porque a gente que trabalha, a gente sabe o suor dos outros, né? A gente levanta cedo, sai pra gente ganhar o pão de cada dia, entendeu? Então, tipo, eu me ponho no lugar dela, certo? E é uma coisa que eu carrego sempre que meus pais me ensinou, né? Tipo, que eu me alivio, sabe? Eu me sinto assim, uma pessoa que eu tô fazendo um papel bom, entendeu? Então, fica aí um exemplo, né, pra sociedade é um tocantinense, né? Nós aqui do site. Se as pessoas fossem assim, geralmente o Brasil não tava assim, né? O mundo seria melhor. Nós do site Agência Tocantins, né, estivemos acompanhando o Doriel desde da residência onde ele mora, da quadra onde ele mora, na 603 Norte, né, até aqui na região sul de Palmas, no posto de combustível, onde a Priscila está até emocionada em estar recebendo os documentos, o dinheiro também de volta. Priscila, essa experiência para você hoje, qual o seu sentimento na atitude do Doriel? Gratidão, né, acima de tudo a Deus, porque eu entreguei ontem nas mãos de Deus, que Deus sabia que eu precisava para comprar alimento lá para casa, para minha filha. Chorei muito, mas eu entreguei nas mãos de Deus e falei: Deus, uma pessoa que conhece a tua palavra vai encontrar a minha carteira. E eu vou testemunhar, porque eu sei que o Senhor existe. E tudo é honra e glória para o nome do Senhor, e Deus vai retribuir em dobro o que Ele fez, porque isso não tem preço. Às vezes a pessoa fala: não, mas ele vai ser recompensado, eu posso dar qualquer quantia para ele. Mas quem vai abençoar ele abundantemente na vida dele é o Senhor. Então tá aí mais uma ação de honestidade, né, para provar que pessoas honestas, pessoas de caráter, de honestidade e com respeito, né, à família, né, trazendo de caráter o que foi constituído no seu crescimento, na sua educação pelos pais, né, Doriel? E hoje tá aí mais uma prova que existe muitas pessoas honestas, e se todas as pessoas do nosso país fossem assim, nosso país não estava tomado de corrupção, com escândalo. Todo dia é um escândalo diferente, né? Um escândalo novo, né, que está aparecendo no meio político e na nossa sociedade. Então fica aqui nós, lá em Tocantins, né? Ficamos por aqui, né? E trazendo com exclusividade a entrega do dinheiro, né, e dos pertences, né, à senhora Priscila.